Vai. Fala, meu povo e minha pova! Está começando mais um Fala Sério! Uma pizza desse bagulhete aqui, ó. Esse bagulhete aqui mesmo, que vocês sabem o nome, liquidificador, isso aí, esse bagulhete mesmo. Gente, é super fácil e vocês vão precisar do seguinte ingrediente. Vem cá, vem cá, vem cá. Vão precisar de ovo. Segue aqui, próximo, grava o ovinho. Ovo, sal, é sal, tá? Manteiga. Gente, isso daqui eu coloquei pro recheio. Mas vai precisar tomate, cebola. Você pode colocar o que você quiser na sua pizza, né? No caso aqui eu vou colocar o que tem aqui. Queijo, né? Parmesão. Parmesão, gente. Mas vai da preferência de cada um de vocês. Pimentão, que eu gosto muito de pimentão. Calabresa, que eu comprei da pequena, não quis a grande. E leite, gente. Vocês vão dosar um pouquinho de cada um para que dê a massa. Primeiro a gente vai fazer a massa, né, gente? Então vamos lá. Pera aí. Vamos abrir o leite. Pra não grudar, gente, porque fica massa de baixo aqui embaixo e na hora que você vai bater, não bate tudo. Então você sempre dá uma misturada pra que saia legal a massa inteira e não fica aquelas bolotinhas do trigo também embolado, entendeu? Então você mexe um pouquinho pra desgrudar de mais massa. Gente, depois de 10 minutos batendo, eu parei, misturei um pouco, não gravei isso, parei, misturei um pouco. E olha aqui, vem cá, grava isso aqui. Ó, a massa tem que estar nesse ponto. Porque se ela tiver mole ainda, você pode colocar, acrescentar mais o trigo. Ela tem que estar nesse ponto aqui, ó. Nem muito mole, mas também nem muito dura. Tem que estar no ponto. Eu vou deixar bater mais um pouquinho, pra depois colocar na forma e pré-aquecer ela pra depois colocar os ingredientes, tá bom? Já volto com vocês. Gente, eu terminei de bater a minha massa e agora você pode colocar o fermento em pó. Uma pitada, igual você colocou de sal, você coloca meia colher, uma colher de fermento em pó. Vai dar preferência de qualquer um, eu tô colocando dessa marca aqui. Olha a preferência de vocês. Entendeu? Vou pegar a colher aqui
sempre é bom você misturar primeiro, porque colocar ele já, tipo, peguei dentro do armário, vou abrir e colocar dentro. Sempre mistura, porque é bom, eu sempre faço isso, é costume. Mas vai dar preferência de cada um de vocês. Uma colher, não é cheia, tá, gente? Não exagera. Vocês vão misturando, não batem no liquidificador, gente. A massa com fermento, entendeu? Mistura à mão, normalmente, entendeu? Pega do fundo e vai misturando, entendeu? Pra massa ficar boa. Gente, só lembrando que quando for colocar a massa no liquidificador, não coloca a massa toda, porque o fermento e o trigo, ele incha. Então você coloca um pouco de cada vez, para a pizza não ficar inchada e não ficar sem graça também, porque pizza inchada é chato. Bom, eu não gosto, entendeu? Mas vai dar preferência de cada um de vocês. Chegou a hora de colocar a massa na forma, gente. Só lembrando, coloca um pouco e mistura ela, espalha ela, entendeu? Para que ela fique legal. Eu peguei uma espátula, você pode pegar uma colher, um garfo, entendeu? E vai espalhando ela pela forma. Se não der dela toda e ficar bem fininha, você coloca mais um pouquinho, mas não exagera para não ficar, né, grossa, inchada, por causa do fermento. Como eu fiz muita, gente, não fiz muita, né, mas pra mim e a Laís que vai comer e meu irmão, é muito, entendeu? Aí eu acho que vai dar duas bandejas dessa aqui, entendeu? Mas fica a critério de vocês, pra vocês escolherem tudo mais. Ela vai inchar do mesmo jeito, vai ficar gostosa do mesmo jeito, só que fica a critério de vocês de como fazer ela. Aqui deu pra dar uma espalhada bem, né? Eu que não sou... Então, minha gente, essa foi a pizza de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, a outra não deu tempo de gravar. Grava aqui, porque comemos ela e tudo mais. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou aí, deixa o like. Quem não gostou também, deixa o like. E quem fizer em casa, comenta aqui depois, aqui embaixo. Deixe comentário aí e sugestões de mais vídeos que vocês querem que eu faça e tudo mais, que eu vou estar fazendo, gente. Se inscreva no canal e é isso, gente. Até a próxima.